Para comemorar os 5 anos de publicação da encíclica Laudato Si, a Arquidiocese de Manaus promoverá de 16 a 24 de maio a semana em comemoração à Laudato Si. A atividade é composta pela participação de leigos, leigas, religiosos e padres da Arquidiocese de Manaus. Durante o mês de maio, a Arquidiocese de Manaus estará celebrando os 5 anos da Laudato Si. A Semana Laudato Si acontece do dia 16 ao dia 24 de maio. E a Arquidiocese de Manaus estará realizando algumas lives durante o mês de maio. Todas as terças-feiras, a partir das 19h30, teremos uma temática. Para isto, realizamos várias reuniões virtuais e decidimos de tratar 4 temas importantíssimos. Ecologia integral, e a questão dos povos indígenas, a questão das violências, a questão das populações tradicionais, e ecologia integral e a questão urbana. O Papa Francisco nos ajuda a compreender que a casa onde nós habitamos é uma casa comum a todos os povos e culturas, a todas as religiões. Nos ajuda a compreender que a sua mensagem não se estende somente aos cristãos católicos, mas a todos os habitantes do planeta. Rafaela Moura para a Rede Vida de Televisão.